Tá, seguinte, eu comprei. Cara. Ela só mostrou a foto e já tá cascando o bico, velho. Eu comprei Pelo amor essa de merda no Deus. Mercado Livre pra fazer uma live com isso na cabeça de FNAF, se bater a meta do Donatom. E. Ai, apaguei a pessoa errada. Desculpa, Little. Cara. E chegou aqui, tá ligado? O. Ela não tá se aguentando, velho. Como é que é possível um bagulho desse? Mano, isso é maior do que a tua cabeça. Isso é muito maior do que a tua cabeça. Como você vai usar isso? Cara. Meu Deus. Ela vai ter uma crise de riso por causa da bodega da. Respira, mulher! Cara, não. E aí, amor, o que que você achou? Eu quero o divórcio. Perfeito, gente. Eu vejo vocês sábado aí no Donatom. Se bater a meta, eu vou ter que vestir essa merda por uma semana de fangame de FNAF. Let's go! Eu não consigo ver nada com essa merda na minha cabeça. Mano, olha a cara dele, velho. Parece que ele foi atropelado.